Os carnês de IPTU já começaram a ser entregues aqui em Blumenau. E quem vai dar mais informações para a gente é o Glauco Duarte, auditor fiscal da Secretaria de Fazenda. Glauco, até quando a população tem desconto? O contribuinte que pagar o carnê de IPTU até 14 de fevereiro, ele vai ganhar 8% de desconto. Se ele foi um bom pagador em 2013, que foi aquele que pagou o seu carnê de IPTU em dia, ele ganhou já 2% de desconto. Então, o 2% ele ganha, independente se pagar à vista ou a prazo, ele já ganhou 2%. E tem uma segunda opção de pagamento, 14 de março, com 5% de desconto. Tá certo. Os Correios já começaram a entregar os carnês de IPTU hoje, né? Mas quem não receber em casa, o que, que vai, pode fazer depois? Tá. O contribuinte que não receber o seu carnê de IPTU até o final do mês, nós vamos estar, a partir do dia 27 de janeiro, no Parque Vila Germânica, atendendo o contribuinte para esclarecer dúvidas sobre o seu carnê de IPTU, para alterar a propriedade do imóvel quando ele adquiriu o imóvel e não nos procurou anteriormente. Então ele recebe o carnê no nome do antigo proprietário, de posse da escritura e do carnezinho, ele nos procura na central, que a gente faz a alteração por nome dele e emite uma segunda via de carnê. E o contribuinte que também que não recebeu o carnê, então nos procura lá a partir do dia 27, no horário de expediente da prefeitura, das 8 ao meio-dia, 1h30, 5h30, que nós vamos estar atendendo a todos os munícipes que precisarem de algum esclarecimento sobre IPTU. Tá certo. O carnê de IPTU teve um reajuste esse ano, né? Qual foi? O reajuste do IPTU deste ano foi de 5,58, que foi a inflação de dezembro de 2012 a novembro de 2013. Muito obrigada pelas informações, Glauco. A expectativa da Prefeitura é arrecadar 50 milhões com IPTU nesse ano. De Blumenau, Ediane Stuart para a Edição Local.